As tropas russas dispararam pelo menos uma dúzia de projéteis de artilharia contra a cidade de Nikopol, no oblast de Dnipro, matando uma rapariga de 16 anos. Segundo o governador da cidade, dois homens de 79 e 74 anos e uma mulher de 66 ficaram também feridos. Entretanto, a Força Aérea Ucraniana disse ter abatido seis dos oito drones lançados pela Rússia durante a noite, juntamente com dois mísseis de cruzeiro russos. As autoridades ucranianas afirmaram que os ataques russos no seu território no domingo mataram pelo menos sete pessoas e feriram muitas outras. O Ministério da Defesa de Moscovo divulgou imagens que, segundo o mesmo, mostram equipas da aviação russa a realizar ataques aéreos contra unidades das Forças Armadas ucranianas na região de Kursk. Entretanto, a agência de notícias estatal chinesa informou que as forças navais e aéreas russas vão participar num exercício conjunto com a China no Mar do Japão e no Mar de Okhotsk no final deste mês.